É uma honra estar aqui hoje lançando esse programa e estar visitando, como me disse a prefeita, a capital brasileira do agronegócio. De fato, quem vem numa feira em 5 dias, 1.755.000.000, é a capital do agronegócio e tem um padrão não nacional, mas internacional. Eu venho aqui nessa cerimônia num momento especial para o mundo em que vivemos. Nós estamos num momento em que o Brasil e os países emergentes atravessaram aquela crise da qual nós não somos responsáveis e emergimos. Com alguns problemas, mas emergimos mais pujantes, com maior crescimento e com a responsabilidade de quem não cometeu as flexibilidades danosas na área econômica nem na área financeira e que sofre pressões decorrentes da sobra de dinheiro no mundo. Ao mesmo tempo, nós temos os países desenvolvidos atravessando sérias dificuldades. A China, a Rússia, a Índia, todos nesse momento estão numa situação de crescimento bastante mais pujante dos seus países desenvolvidos, Europa e Estados Unidos. Nós sabemos também que como as crises vêm, elas passam. Então nós temos de olhar o futuro com olhos que têm um sentido. Qual é o tamanho do Brasil que queremos? Esse Brasil que tem uma característica muito especial e que é dela que nós estamos tratando aqui. É uma potência agropecuária, é uma potência produtora de alimentos. E como vários antes de mim enfatizaram, nós somos, de fato, um país que tem terra, insolação, água potável em quantidade suficiente. Mas não chegamos aqui só por isso. Chegamos aqui porque fomos capazes de adicionar a isso a eficiência do trabalho humano, da ciência e da tecnologia. A nossa agricultura, a nossa pecuária, o nosso setor de energia renovável é fruto de uma aplicação, de uma dedicação e de um empenho desse país de gerar conhecimento e de aplicá-lo à atividade produtiva. Por isso, essa nossa característica de potência na área de produção de alimentos é algo que tem um valor imenso para o Brasil. Além disso, ela é estável. Ela é estável, primeiro, porque a agricultura ela tem uma relação extremamente amigável com a indústria do Brasil. Tanto porque foram excedentes produzidos na cafeicultura brasileira que geraram os recursos para financiar a nossa industrialização e ela se deu nesse estado. E isso foi muito importante porque nós somos um país em que não houve essa contradição agricultura-indústria que ocorreu em outros países da América.